primeiro lugar, eu acho errado o governo italiano ter confirmado um referêndum com a participação de mais de 5 milhões de italianos no exterior, sendo que pelo menos metade destes eleitores italianos vivem em países, incluindo claramente o Brasil, que estão atravessando um momento mais complicado de uma pandemia que vai com certeza dificultar tanto o trabalho dos consulados na organização desta votação, quanto do Correio brasileiro, que por várias razões, inclusive parece que vai ter até uma greve, vai estar com dificuldade neste sentido. Com relação ao objeto do referendo, olha, Perón, eu acompanhei em mais de 20 anos, acho que 30 anos, não, desde que são jovens, várias propostas de reforma. Algumas foram submetidas a referendo, outras não, que também incluíam o corte, não, a redução de número de parlamentares. Nenhuma desta proposta foi aprovada, e posso te dizer que a maioria destas propostas eram propostas muito bem articuladas, principalmente na modificação das funções entre a Câmara e o Senado, e na simplificação também do processo legislativo e em outros assuntos. Agora, esta proposta, que é a última, que talvez, por estranho que pareça, é aquela que vai ter mais chance de ser aprovada, é aquela que menos, na minha opinião, vai a ajudar o funcionamento, a melhoria do funcionamento do Parlamento italiano. Por quê? Porque praticamente se limita somente a uma diminuição de número de parlamentares, uma redução com a mesma estrutura que hoje tem o Senado, por exemplo, vai complicar o trabalho legislativo, porque as comissões parlamentares não vão ter condições, com poucos senadores, de legiferar. E nós vamos concentrar sempre mais na mão de poucas pessoas o poder de decisão na Itália. Não vamos esquecer que na Itália hoje os parlamentares são eleitos em listas decididas pelos líderes do partido. Então realmente nós estamos colocando na mão de um número sempre menor de pessoas as decisões importantes do nosso país. E, finalmente, com relação aos italianos no exterior, estamos assistindo a algo de muito estranho e, eu diria, quase ofensivo com relação à nossa comunidade. Você lembra que a primeira eleição dos representantes eleitos no exterior foi no 2006, quando o Brasil elegeu o senador Pollastri. Parece muito tempo atrás, mas estamos falando somente de 14 anos atrás. Bom, no 2006, os eleitores italianos fora da Itália eram pouco mais de 3 milhões. Hoje, aquele número praticamente dobrou. Então, se existe uma proporcionalidade entre parlamento e eleitores, o numero dos rappresentanti no exterior, che già era abaixo da proporzionalidade quando foi istituita a circunscrição exterior, vai ser ainda menor. E pior ainda, Perón, temos mais dois problemas que temos que colocar. A redução do parlamento vai ser do 33%. Também no exterior, onde os deputados vão passar de 12 a 8 e os senadores de 6 a 4.
Na América do Sul, com o nosso sistema atual, é muito provável que esta redução vai ser dos 50%, que nós vamos passar de seis representantes, quatro deputados e dois senadores, a três, dois deputados e um senador. Então, corte pela metade, que significa que nós vamos ter com grande dificuldade. Já hoje acabamos de falar um pouco do problema da lei da cidadania, da fila nos consulados e da dificuldade de representação no parlamento que temos hoje. Este problema vai piorar e existe um perigo muito sério, Perón, que o Brasil possa acabar de ter os próprios representantes no parlamento, porque se já existe uma redução dos 50% de parlamentares eleitos na América do Sul, e se hoje mais do 50% dos eleitores estão na Argentina, não é difícil imaginar que, com a presença de um partido muito forte neste país, a próxima eleição, os três representantes poderiam ser de um só país aqui na América do Sul. Para todas estas razões, estou convencido que nós, principalmente nós, italianos do Brasil, temos que votar contra esta reforma. A maioria dos italianos no exterior, tenho certeza que vai se expressar ugualmente nesta maneira. Não sei o que vai acontecer na Itália, porque neste momento está se falando muito pouco de referendum, e isso claramente não é um bom sinal, porque o perigo que se vai votar somente pensando que a redução vai ajudar um pouquinho numa redução de custos também. Mas a democracia, Perón, não pode ser somente avaliada por quanto custa, porque se o problema é o custo da democracia, então vamos acabar com o parlamento, vamos escolher uma ditadura, com certeza é mais econômica. Mas eu continuo pensando que a democracia pode ter um custo, e que o problema nosso, Perón, finalizando e voltando um pouco a outras entrevistas que fizemos nestes meses, o problema não é a quantidade, menos ou mais parlamentares, mas é a qualidade. Nós temos que ter quantidade e qualidade. Temos que ter um número expressivo de representantes, porque somos uma comunidade grande, principalmente no Brasil e no exterior, mas temos que escolher bem esses representantes, porque ter muitos representantes e ruins, com certeza não vai ajudar também nada a qualidade da nossa representância e da democracia. O Fábio, corroborando aí com a tua hipótese de talvez na Itália vencer o voto restritivo, isto é, o encolhimento do parlamento, tanto seria verdade que surgem por aí já conversas sobre a modificação dos critérios na área da circunscrição eleitoral do exterior. Quer dizer, nós temos, porque vamos ter menos, ajeitar a situação, por exemplo, para situações como a do Brasil, que é a maior comunidade itálica do mundo, mas onde temos a metade de eleitores que é a Argentina. Então, para que nós não desapareçamos do mapa, seria feito um remapeamento dessa distribuição no exterior. Como é, você deve estar acompanhando isso, e como é que está essa proposta, como é que estão os debates aí interna corporis, ou intramuros, me parece, por enquanto, porque eu não vi de fato esse debate público ainda. Sim, existe, claramente existe também essa discussão para os deputados e senadores italianos. É claro, como eu falei, no momento que você diminui um número e tem que modificar, ou tem que ficar atento também a como esta eleição acontece. No caso do exterior, o número de eleitos já era pequeno, já hoje existem algumas assim, situações pouco objetivas, não, com colégios como o da Austrália, que tinham o mesmo número de parlamentares,
não sei, de outros, como América do Norte, com um número muito inferior pela metade, por um terço, e com a redução, essas situações vão aumentar, e já claramente existem discussões de que quer modificar, por exemplo, os colégios eleitorais no exterior. E como sempre, as discussões vão de um excesso ao outro. Existe que fala que não, visto que houve essa grande redução, tanto faz ter uma única circunscrição eleitoral, cada partido indica os próprios representantes, e os italianos votam na Europa, na América do Sul, para uma única lista, porque o número é tão pequeno que não vale a pena. Outros falam exatamente o contrário, dizem, não, nós temos que tentar de garantir uma territorialidade que, inclusive, há que quer fazer, que quer dividir o mundo em, por exemplo, oito grandes circunscrições, uma para cada deputado. Não sei, América do Sul seria dividida em duas ou três. E, como sempre, eu penso que se essa discussão vai num resultado final, porque temos que considerar que no Parlamento existem várias forças políticas e no governo atual, e vai ser impossível votar a proposta de uma força só, mas temos que chegar num compromisso. Eu acho que nós vamos em alguma. Se vai ter alguma proposta, a proposta será de mediação. Ou seja, talvez não vamos a ter mais as quatro circunscrições atuais. Podemos ter, por exemplo, ou duas grandes circunscrições. A circunscrição europeia é aquela extra-europeia, que poderia até fazer um sentido em termos de número e também de área sociocultural, porque nós sabemos que a diferença principal hoje é entre o cidadão que vive na Europa, que é um determinado contexto, e aquele que vive fora da Europa. Neste caso, é claro que a América do Sul teria um papel mais relevante. Tem também uma proposta de dividir, um pouco como acontece no Conselho Generale degli Italiani all'Estero, o mondo in tre grandi aree: Europa, America Latina, che in questo caso potrebbe includere anche il Messico, i paesi d'America Centrale, e fare una terza grande circoscrizione. No TGE chamamos os países anglo-saxon, que seriam Norte América e basicamente e Austrália, não? Claramente com um pouco de Ásia, África, mas são comunidades muito pequenas. Esta discussão já existe, pero temos também que estar muito atentos, porque claramente, dependendo de como esta discussão e esta decisão vai ser tomada, a possibilidade, não, de eleger nossos representantes, não, principalmente do Brasil, pode ser menor ou maior. O debate, então, de certa forma, não vincula, não é vinculado à questão do resultado, ou eventual resultado do referendo. Ele já pré-existe, então. Já é uma discussão que existe. É claro que se o referêndum confirmar esta redução, a possibilidade, eu diria talvez a necessidade de modificar a lei que determina, não, a maneira de eleger e também as circunscrições dos italianos no exterior, vai ser muito maior que em caso de uma derrota, desta proposta no referendo.